Uma amiga, uma aluna minha trouxe de um presente de Nova York esses grilos com sal e vinagre. São um petisco oferecido pelo Travel Channel para divulgar o canal do programa Comidas Bizarras. Então, como eu não tenho medo dessas coisas mais diferentes e gosto de provar comidas bizarras, eu vou dar uma olhada, vou testar, ver como é que é o gosto desse grilo aqui. Na verdade, não tem gosto de muita coisa. É só um troço meio seco com um gosto bem salgado. Alguma coisinha de vinagre. Mas é bonzinho, é. Bonzinho.